Fala galera, aqui é o Adilson Zirad, de Adilson Yuri Hadashi Kanashi Noturno. E estamos aqui na Praça Pan-Americana. Tá sendo patrocinado pelo Mac pra mostrar assim, mano? Sabe que todo pobre, quando vai no McDonald's, ele mostra a embalagem. Opa, você tá sendo. Depois você vai tomar processo, não sabe por quê. Processo que vemos no McDonald's aqui da Praça Pan-Americana, que é Pinheiros, né? Lapa. E hoje é uma sexta-feira, dia. Saímos lá do Rochdale. Hoje é uma sexta-feira, dia 11 de dezembro de 2020. Tá bom? É isso aí. Praça Pan-Americana aí, ó. McDonald's. Aí batemos o rango agora, nós vamos para Paulista. Certo, seu Google Mirim? Sim, Nescau. Nescau. Pode uma coisa dessa? Um abraço a todos aí. Olha o McDonald's aqui. Um abraço a todos aí. Do lado aqui tem um Santander também. Mais uma tour. Yuri Adilson Ziradio. Nescaulio. Ziradi. Nescaulio. Falou.